devemos perceber que nenhum arsenal ou arma nos arsenais do mundo é tão formidável quanto a vontade e a coragem de homens e mulheres livres. É uma arma que nossos adversários no mundo de hoje não têm. Que isso sirva de lição para aqueles que praticam o terrorismo e atacam seus vizinhos. Analistas de inteligência acreditam que os Estados Unidos já estão em estado de guerra com a União Soviética. Espiões soviéticos vivem entre nós? 52 cidadãos americanos foram feitos reféns na embaixada americana em Teherã. Um funcionário anônimo da Casa Branca afirma que um desastre da Guerra Fria pode estar chegando. Senhor presidente, temos dois nomes ligados ao problema dos reféns. Arash Kanivar e Kasim Javad. Basta nos dar o sinal. É hora de enviar uma mensagem. Não haverá mais reféns. Edler. Que bom ver você com a gente, Hans. Você lembra do mesmo? A gente está liberado para seguir pro alvo? O Kasim está no apartamento dele, mas ele vai estar bem protegido. Eu posso tirar o meu pessoal da área por 15 minutos. Espero que tenha um exército. É o bastante. Prazer em negociar com você, Hans. Vamos lá. O Wood está ansioso por ação. Não vamos decepcionar ele. Melhor correr, Woods. Não vamos deixar o Kasim esperando. Ei, Mason. As lembrancinhas estão no porta-malas. O babaca deve achar que está seguro. Aquele inútil pode achar muita coisa. Mas seguro ele não está. A gente tem mesmo que levar esse filho da puta vivo, Edler. O Kasim tem o que a gente precisa. Pode tacar fogo em todo o resto. O apartamento está logo ali. O Han só deu 15 minutos. A gente precisa pegar o Kasim rápido. Vamos lá. Vamos ajudar eles a celebrar o ano novo. Acende eles, Mason. Com você, Mason. Vai, vai, vai! Aí tá o Kasim! O Kasim tá subindo a escada! A gente precisa dele vivo! Kasim não pode escapar! Merda! Me cobre! Acha ele! Indo pra cobertura! Tô indo!
Depressa! Vamos lá! Vai! Fazer um... É com você, Mason. Pera. Pera. Eu só cuido do dinheiro. Eu não sei onde o Arashi tá. Acho que você não tá entendendo a situação. Vocês... Americanos têm regras! Tem regras! Você pegou reféns. As regras mudaram. Pera! Ele tá na Turquia! Ele vai ver alguém no aeroporto de Trabzon! Amanhã à noite! Eu juro que não sei. Eles só se comunicam com mensagens codificadas. Isso não é... Beleza, vamos levar ele. Daqui a pouco ele acha a voz. Me fala se ele precisar de ajuda para encontrar ela. Hudson, tenho um presente para você. Tá em Trabzon, na Turquia. O Cassim tá fora da jogada. Quanto tempo até a gente chegar no Arash? A equipe chegou na Turquia já faz um tempo. Eles devem estar em posição em breve.
O campo de pouso tá logo à frente. Vamos encontrar esse idiota. A prioridade é identificar o Arashi antes de engajar. Esse não é ele. Carro vindo. Esquerda. Fica de olho. O Arashi pode estar no campo. O plano dele já está em andamento.
Não vai ter como parar ele dessa vez. Parar quem? Perseus. Que nada. Perseus está morto. Morto? Esse tempo todo e você nem sabia. Perseus vai ver o acidente que... O Hudson vai querer saber disso. Vamos procurar sobreviventes e ir para Langley. Quem é a porra desse Perseus? ...1943. Informações detalhadas do Projeto Manhattan foram roubadas de Los Alamos pelo espião russo conhecido como Perseus. 1968, Guerra do Vietnã. Soldados Vietcong chefiados pelo Perseus tentaram roubar uma bomba nuclear americana de uma base dos Estados Unidos. 5 dias atrás, numa missão, adquirimos informações de que o Perseus voltou ao jogo e está planejando um ataque ao oeste. Perseus. Os analistas da CIA consideram ele como a maior ameaça para o mundo livre. Senhor Hudson, a gente sabe sobre o Perseus. A gente também sabe que ele é mais mito que fato. Digo, pessoalmente, acho que ele não passa de uma lenda russa. General Haig, permita-me apresentar o homem mais adequado para responder. O oficial especial clandestino da CIA, Russell Adler. Ele é uma das poucas pessoas que quase capturou o Perseus. Sr. Adler, por que preciso levar a ameaça desse Perseus a sério? Não precisa, senhor. É, mas aí várias pessoas inocentes vão morrer. Por que você diz isso? Senhor, toda vez que o Perseus entra em cena, ele muda o equilíbrio da Guerra Fria. Se ele está ativo depois de 13 anos de silêncio, algo grande vai acontecer. Algo que vai afetar o mundo livre. Senhor? Senhor? Senhor presidente. Senhor. Senhor presidente. Senhor presidente, esses são Jason Hudson e Russell. Eu conheço eles. Quem acha que aprovou a última missão deles? A ameaça é real? Sim, senhor. Achamos que sim. Vocês podem parar o Perseus? Podemos, senhor. Já enviei a requisição para minha equipe. Senhor, os pedidos são altamente irregulares. Provavelmente ilegais, se a imprensa souber... De que porra você tá falando? Sabe quem a gente é? Toda missão que a gente vai é ilegal. Sargento Woods, saiba que negação plausível é o alicerce do nosso trabalho. Ah, estamos falando sobre prevenir um ataque aos homens e mulheres livres do mundo. Dê ao Sr. Adler o que ele quiser. Senhores, vocês têm uma tarefa importante. Proteger nosso modo de vida de um grande mal. Não há dever superior, não há honra superior. E embora poucos irão saber dessa luta, tenho certeza de que todo mundo livre será beneficiado. Sei que vocês não falharão. Hudson falando. Hudson, quanto tempo para começar? Eles estão quase começando. O Adler está em Berlim Ocidental. Ele deve chegar logo no abrigo. Você confia nele? Não é para mim que você tem que perguntar, Black. E a equipe dele? É um grupo forte. Ele foi atrás do Sims, do Azulay. Até pediu uns favores para ter a Ellen Park do MI6. Vamos falar com Mason e Woods em breve. Não tenho certeza sobre a Park. Ela e o Adler têm aquele negócio de antes. Claro que ele quer ela lá. E a nova pessoa? Bel? Nem começa. É em quem a gente tem que ficar de olho.
Bell, boas-vindas à Berlim Ocidental. A gente tem coisa a fazer. Clark? Edler? Bell? Vamos começar. Houve um aumento nas conversas russas nas últimas 48 horas. A CIA e o Departamento de Defesa estão usando fontes internas atrás de algo substancial. Mas até agora não tem nada sobre o Persons. O MIC está de mãos vazias também. A gente precisa começar. Então vamos voltar lá. Viadina, 1968. Um dos nossos encontros mais próximos com o Persons. Merda. Sempre soube que aquela missão não tinha acabado com a gente. Pega tudo que a gente tem sobre o ataque em Deneng e passa pra Clark. Ela vai confirmar com o MI6. A gente tá procurando codinomes, transmissões criptografadas, atividade russa com o NVA. Pode deixar. Bel, é aí que você entra. Eu só quero o melhor da CIA na SOG. E foi exatamente por isso que eu te chamei de novo. Pro quadro de evidências. Vamos refazer nossos passos por Deneng. Qualquer coisa que possa levar a gente ao Persons. Isso aí. O Sims vai achar o resto. Obrigada, agente Azulay. Os seus suprimentos médicos vão estar na sala dos fundos. Beleza, Bel. Vamos voltar pro Vietnã. A primeira vez que o Persons apareceu no radar foi no final de janeiro de 68. Era uma força-tarefa conjunta CIA-SOG inserida no 3º Regimento de Fuzileiros perto de Deneng. A SOG estava lá para rastrear atividade soviética. Diziam que tinham agentes russos na região. O Persons não tinha presença confirmada no Vietnã. Aquilo mudou em Deneng. De algum jeito, o Persons sabia da operação Fractured Jaw. Fractured Jaw? Aquela com certeza não foi bem. Saímos de Camp Haskins. É, eu nunca vou esquecer aquela merda. Ótimo. Queremos essas memórias. Nenhum detalhe é pequeno demais. Um rosto, um nome. Qualquer coisa que leve ao Persons. Isso aí tá parecendo uma agulha no palheiro. Num campo de palheiros. Talvez essa agulha tá em algum lugar. Lembra, a gente tem trabalho a fazer. Fractured Jaw? Aquela com certeza não foi bem. Bel, hora de acordar. Chegou.
Boas-vindas a mais um dia na vida de Camp Haskins. Nosso pequeno oásis no meio dessa merda esquecida por Deus. Você tá em segurança aqui. Ei, Butcher! Como tá o braço? Ainda dói pra caralho, mas ao menos dá pra mexer. Ei, Sims, você sabe que ler essa merda vai te deixar cego, né? Sim. É por isso que eu quero tudo aqui. Bel, você tá com Sims. Vocês costumam trazer o melhor um do outro. A gente tem uma nova tarefa. A BOA4, Ripcord, tá mantendo um recurso vital que o Charlie quer muito. De que tipo de recurso a gente tá falando? O tipo que você não pergunta. Ripcord vem sofrendo pra caralho. Então é o nosso dever proteger o recurso e dar o fora. Relaxa, a gente tem suporte aéreo de combate para essa missão. Vai ser facinho, facinho. Headset ligado. Pássaros, confirmar prontidão. Badger 9-1 pronto para ir. Badger 9-2 pronto para ir. Badger 9-3 pronto para ir. Todos os pássaros, vamos, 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 acelerar e decolar. Todos os pássaros no ar. Estão todos confortáveis? Ah, qual é, Adler? Por que eu sinto que você está prestes a me dar más notícias? Porque você é um cara esperto, Sims. Mas as notícias não são ruins, elas podem até ser muito boas. O recurso Ripcord vai ter que esperar um pouco. A gente está se separando da armada, fazendo um desvio. E isso é bom por quê? Uma fonte informou a gente que pode ter um alvo importante na área. Um operador russo chamado Pershus. Ah, merda! Gosto do entusiasmo, Sims. Se a nossa fonte estiver certa, a gente pode estar olhando para uma mina de ouro de inteligência. A primeira vez que o Pershus apareceu no radar. Aproximando da vila agora. Entendido. Momento para estabelecer uma CA. RPG! Fogo neles! Na torre do sino, Bel. Aí, porra! Manda fogo no pátio! Boa pontaria, Bel! Let's go!
Vem carregando. Continua seguindo. Você tá quase lá. Estão bloqueando a gente. No palheiro. Você ouviu? É com você, Bill. Abre a porta. Adler, tá confirmado. Russos na área. Certeza? Bom, tô olhando para dois corpos que com certeza não são de vietnamitas. Bell, pega esse registro. Vamos ver com quem estavam falando. Missão cumprida. Tamo com a inteligência. Vamos sair daqui. Muito bom. Segura essa inteligência. A gente tá chegando. Tudo bem. Vamos botar a armada e pegar esse recurso de merda.
tá quente, então tome cuidado. Vamos fazer o possível para limpar a TA e preparar o recurso para transferência. Entendido, Ripcord. Cuidado com as cavernas! Tem inimigos lá! Abre fogo! Entendido, Ripcord. Você é o Edler? McVeigh Sog? Sim, sim. Só acelera logo essa porra. Sim, senhor. Pode deixar. Não me agradeça. Agradeça, Bel. O responsável por encontrar uma lista completa de inteligência russa. Vamos lá. Agora. Boa sorte, comandante. Uma bomba? Tá de brincadeira comigo, Edler? É uma medida de segurança. Só isso. Não estamos tão desesperados assim? Ainda não. Sabia. Sims, Bel, tudo bem? Tá tudo bem. Bel, usa a droga da torreta antes deles acabarem com a gente. Suporte aéreo! Bel, vamos lá! Pega uma arma e mantém eles longe! Cadê o suporte aéreo?
Bell! Ainda com a gente? Você acha que podemos chamar isso de sucesso, Simmons? Pelo menos a bomba não explodiu. Mais importante, temos informações sobre o Pershing. Falei que tinha trabalho a fazer. Ainda não acabou. Não tá nem perto. Sim. Como foi esse exercício de memória? Se a gente ouviu isso do Adler, tá funcionando. Bell lembrou da inteligência criptografada no Vietnã e já quase decodificou ela. Alguma coisa útil ali? Só uns nomes. Possíveis pistas. A Park tá tentando descobrir o que é. A gente não tem muito tempo. A equipe já sabe sobre o acidente em Berlim? Não, mas se tá conectado a um desses nomes que Bell achou, eles vão descobrir em breve. Você não vai deixar isso acontecer, Hudson. Não fala nada além do necessário. Isso nunca foi problema pra mim. A gente acabou de analisar os nomes que Bell pegou em Da Nang. No final, tem um que se destaca. Anton Volkov. Ele é um traficante russo que trabalha em Berlim Oriental. A conexão dele com Perseus vem como uma surpresa. Tem ordens para matar ou capturar o Volkov. Se a gente não conseguir o Perseus, ainda dá para pegar o pessoal dele. Cortar os recursos, forçar ele a sair da toca. O Mason e o Woods ainda estão resolvendo as coisas em Kiev. O que significa que o Volkov é nosso. Se equipa e vamos nessa. Vamos lá. A gente se fala no caminho, Bell. Sua preferência foi anotada.